tem realmente um universo. Cara, eu acho que todos nós que fazemos o quê? Ah, zombie que tsunami. Oh, mãe, será que podemos entrar com a Vitória da TV Nova de ligá-la? É. Oi, tia Nilson. Tá. Oi, tia Ed. Tá. Agora tá na hora. Então, vamos ver. Agora seja uma complicação. Espera aí! Você está jogando muito Sonic Boom? Universo de Parte 2. A gente vai. Então a gente vai tirar asas e bolão. Sonic Boom. Vamos ver. Opa, como que aqui no canal da Radical TV, vamos ver os personagens com 4 rodas. É isso mesmo, vai ser o frango franguito. E temos um seu aqui. E as corridas vão ser mais legais que o mundo. Lugar da WAMPA. Na floresta. Por que tinha que começar na floresta? Ai, eu não consegui olhar. As corridas não vão ser complicadas.
pai, será que tu pode encontrar o controle da nova TV e desligá-la? Eu não sei, vai encontrá-la, eu não vou fazer isso. Onde é que tu deixou o controle? Não sei. Dá uma olhada por aí. Agora é tarde demais, ó. Continuar. Chega. Vamos ver. Não, eu não quero jogar. Vocês também não vão. YouTube é pra você.
balls. Versus balls. Eu recebi um abrigo, né? Eu consegui. Não! Peraí, a gente vai uma missão. Saber o que houve com essa situação. Então deve ter caído de um barco de madeira. Então vai ser Velozes e Furiosos. Color. Não vamos ver. Vamos aqui nessa. Uma coisa linda de explicar. Chega por hoje. Power Painter. Vai ter trações novinhas. Cara, a gente vai terminar. Ó, uma missão completa. Cara,
ver. Bom, no início eu tentei entrar no canal de Rosedocor e nem tinha aparecido. Então eu entrei no meu e não tinha. É porque eu não botei. Daí no computador eu vi e não apareceu. E daí atualizei e agora apareceu. Achei que iria ser eu era o primeiro a entrar, mas tinha 37 visualizações e 70 mil likes. Será que é coincidência? Eu fiquei... Tá bom. Bora pra jogar a última? Bora. Você tá me provocando. Aí, tá. Olha, você tá bom em ver os outros com um lugar mágico, canção, flores. Dessa vez não vai ter aquele empurrão. Tá bom. Tchau, Janice. E agora tu tem o YouTube, JP. Ô, Janice, agora tu tem o YouTube. JP. Tem YouTube? E você tem JP. Confiscar. Primeiro foram as mãozinhas do Chiquinho. Agora as minhas. E antes foram uma cama. E agora as minhas mãozinhas. Você tá me provocando. Aí. E aí, pessoal, não acha que o Ricardo quer ganhar da WAMPA? Então vamos ver como ele faça na final da WAMPA. Vamos terminar essa Copa. Nem vocês vão perder esse jogo, porque é muito feio. Tá bom, não vai ter aqui ele empurrãozinho. E aí, Ricardo, tá pronto para o WAMPA? É um lugar das árvores, é uma selva. Eu sei que é uma selva. Cara, a gente poderia viver esse mundo legal nesta selva. Não! Agora eu vou ter que girar. Vai! Hora do Ai, não, eu não quero continuar.
Eu contei mesmo. Não vão pedir esse jogo. Pronto, agora vamos ver quem ganhou mais do que um placar de líderes. Vamos ver. E quem venceu mais? Peraí, foi o Sonic que ganhou? Cara, eu acho que eu não ganhei. Tá, eu acho que eu ganhei. Stigman, mas você não ganhou. Ou na real? Quê? Ah, feio. Down. Não fica ainda assim não. Ainda sou o campeão de universo. O campeão. Onde? Hero Icon. Você pediu e pode continuar pedindo, mas eu já vou voltar. Nós fizemos tudo do jeitinho que a gente fizemos. E agora eu vou contar uma coisa pra minha mãe. Todo mundo tá preparado para uma coisa pra amanhã. Eu já vou contar pra minha mãe. Mamãe? Mãe? Nós tivemos um pequeno problema e a gente volta. Ô mãe, temos um pequeno problema. Estamos longe do meio do local dos mini titãs. Se quer instalar os mini titãs até amanhã, é melhor se apressar. Por que, filha? Porque a gente está chegando no dia das crianças. É amanhã. Mas não fica assim, não. E a gente vai jogar todos eles. Por exemplo, a gente vai ganhar todos os jogos até o final do ano. Então curte o vídeo aí, cara. E se inscreve no canal. E compartilha com seus amigos. Hashtag nunca vamos voltar pro Parte. Hashtag mais de games. Hashtag Sonic Boom Merece. Hashtag WAMPA. Hashtag Hardlight. Hashtag Sega. Hashtag Game Over. Hashtag Tudururu. Super amizade para assistir.